que está. Vamos ver se funciona. Vamos ver se a corda não cai. É, vamos ver se ela não arrebenta. Acho que não, posso. Melhor deixar cada um de uma vez, né? Eu não tem muita força num lugar só. Olha lá. A solda voltou ou ela veio? Ela veio, acho que ninguém voltou. Ela tá aqui em cima? Não tô vendo. Ah, tá ali, ó. Não. Tá ali de bonezinho. Eu acho que ninguém voltou. Não, não, se ela tá.